gente nas rampas ali. Esporte de verdade. Dá 5.300 de subida. De noite. A lua tá abrindo. Vai ficar bonito. Fresco, temperatura tá muito apagada. Fácil de subir. Mas tá bem escuro, mas a lua vai iluminar isso tudo aí. Um barulho de muito lixo aqui. Pô, uma vibração. Mostra a natureza. Muita vibração. Esporte de verdade. Vamos lá. Paz pra todos. Valeu.